Boa noite. Seja bem-vindo ao canal do Nintendo no YouTube. Hoje nós vamos iniciar um novo projeto, o projeto de Soft Skills. O Nintendo, preocupado com a formação integral de seus alunos, lança o programa de desenvolvimento de Soft Skills, atento às novas exigências de mercado de trabalho que busca profissionais com habilidades que vão além dos conteúdos técnicos tradicionais. As soft skills são competências comportamentais relacionadas à inteligência emocional e à capacidade de estabelecer relacionamentos interpessoais de qualidade. Tais competências impactam diretamente na produtividade dos profissionais e das empresas que contam com estes talentos. A COVID-19 reforça essa exigência de mercado e requer capacidades, tanto como saber trabalhar em equipe, resiliência, criatividade, inovação e adaptação para desenvolvimento de alternativas ao cenário atual. Contando apenas com os conteúdos técnicos dos cursos, é muito difícil que se construa um profissional de sucesso. Saber lidar com a pressão e a frustração é fundamental para o profissional do século XXI. Grandes empresas, escritórios e mesmo cargos de projeção no setor público exigem a capacidade de lidar com. Por isso, este projeto de soft skills é importante, pois contribui para a formação de nossos alunos para além do conteúdo disponível em sala de aula, vídeos ou livros. Isso porque o nosso papel não é apenas o de transmitir informação e conteúdo, mas principalmente o de educar para a formação de profissionais capazes de alcançar sucesso e atravessarem a vida profissional com sucesso e de forma madura. Iniciaremos com uma série de lives com grandes especialistas no YouTube, todas as segundas-feiras, 18 horas a 18h45, abordando diversas habilidades. Posteriormente, vamos ampliando o projeto para novas ações mais específicas e individualizadas. Então, nós vamos iniciar e inaugurar nosso projeto. Sejam bem-vindos alunos, a comunidade acadêmica, a comunidade de Sete Lagoas e região, que foi disponibilizado. A gente abriu essa oportunidade também de a gente fazer uma reflexão sobre a questão da resiliência. Então, hoje nós temos o palestrante, César Augusto Baeta Neves. Ele é psicólogo e hipnoterapeuta. Ele tem graduação em psicologia, formação em hipnose. Ele é membro da Associação Brasileira de Hipnose. Ele tem a hipnose avançada pelo Centro Sofia Bauer, curso de hipnoterapia cognitivo-comportamental Hipnos de Portugal. Formação em técnicas de tratamento de traumas, CardioMind, PSFF e congelamento de imagens. Ele tem capacitação em terapia cognitivo-comportamental no ciclo SEAC. Então, César, seja muito bem-vindo, né, ao nosso Unifem. Tem um egresso também, fez direito, né? Então, com todo carinho, você retorna aí com a nossa casa. Fique à vontade, a palavra é sua. Então, gente, boa noite. É com muita honra, né? Com muito prazer que eu inicio esse projeto aí da Unifem. Fico muito honrado com isso, né? Mesmo porque eu também sou advogado, né? Eu tenho já 23 anos como advogado. Estudei na Unifem, né? Eu sou de Belo Horizonte, mas há 23 anos conheci a faculdade. E bebi da água aqui de Sete Lagoas, conheci uma minha alma gêmea, né? E aqui fiquei e amo essa cidade. Então, gente, e hoje meu tema vai ser falar sobre resiliência, né? E eu vou começar com uma frase, tá? Uma frase muito bacana que foi falada em 1850. Uma frase do biólogo e naturalista Charles Darwin. O que que ele falou?
não sobrevive à espécie mais forte, mas o que se adapta à mudança. Então, gente, não adianta, né? Ou seja, não é rico, não é o mais bonito, não é o mais rico, não é o mais forte que sobrevive, né? Mas sim o que se adapta à mudança. Então, nessa pandemia, por exemplo, gente, e eu vou um pouquinho associar essa fala minha ao momento atual que a gente está vivendo. Eu acho que isso é muito importante. Então, hoje a gente observa muito bem que nessa pandemia, né, não adianta ser rico, ser bonito, né, ser inteligente. É uma pandemia mundial que acabou pegando todo mundo. E, nesse contexto atual, vai sobreviver aquele que se adaptar melhor. Né? E aí eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. Agora, o termo resiliência, gente, é um termo que ele veio emprestado da física para a psicologia. E o significado da palavra resiliência na física é a propriedade do material para retornar à forma ou posição original, uma vez cessada a tensão ou pressão sobre esse mesmo material. Então, vou dar um exemplo. Uma bolinha de borracha. Sabe aquelas bolinhas que a gente aperta assim? Então, quando você aperta a bolinha de borracha, você exercita uma pressão sobre ela, ela volta à sua posição natural. Agora, se você pega uma latinha de cerveja, você aperta a latinha de cerveja, ela não retorna à posição natural. E na natureza, a gente vê esse mesmo processo de resiliência. Então, se vocês observarem, né, a natureza, vocês verão que ela tem essa capacidade de sobreviver às mais diversas intempéries. Né? É uma força vital que surpreende. Um exemplo muito próximo da gente aqui é a Serra de Santa Helena. Né? Quantas vezes a gente viu essa Serra de Santa Helena, principalmente nessa época, né, que agora vai começar de seca, todo ano a Serra de Santa Helena, ela incendia, né, e fica seca, e por incrível que pareça, ela sobrevive e fica linda. Agora mesmo ela está linda, né? Porque esse ano choveu muito, semana passada também choveu, então ela está linda, maravilhosa. Um outro exemplo que eu posso dar a respeito da capacidade de resiliência na natureza é o ciclo de reprodução das tartarugas marinhas. As tartarugas marinhas, mais do que para sobreviver, mais do que tentar sair dos ovos, elas precisam alcançar o mar, vencer a força propulsora das ondas, ela precisa driblar os predadores naturais, ainda ela passa pelos riscos de captura pelas redes, pescas de anzóis, abandonados lá no mar, além do excesso de lixo, plástico e outros poluentes. Então, gente, esse significado dessa força vital, dessa capacidade de retornar, dessa capacidade de sobreviver, capacidade de se adaptar, esse significado ele foi transposto para o domínio psicológico humano. E, gente, não há na natureza um ser com maior capacidade de resiliência do que o ser humano. E o que acontece é que não é o que acontece é o seguinte, não é o problema que acontece com você. A questão não é o que acontece com você de pior, né? Mas sim como você reage de acordo com o que acontece com você. O problema não é o problema, mas sim como você tem, é como que você relaciona com o problema. Então, dependendo da relação que você tem com o sofrimento,
dependendo da relação que eu tenho com o sofrimento, eu posso me utilizar dele como aquela resistência necessária, uma força latente, um potencial de superação. E esse potencial de superação eu adquiro ao longo da vida, principalmente na infância. Eu sou aquilo que eu aprendi no passado. Aprendi como? Observando, ouvindo, enxergando. Então, de acordo com o que eu observo, de acordo com o que eu vivencio na minha infância, é como eu vou reagir. Né? Então, crianças que foram, de alguma forma, tiveram atenção, tiveram carinho, tiveram afeto, cresceram num contexto de segurança, de fornecimento das necessidades básicas, com certeza essa criança ela vai desenvolver uma capacidade de resiliência maior. E aí entra a questão das crenças. Ao longo da vida, nós vamos adquirindo crenças. E essas crenças podem ser, inclusive, crenças limitantes. Né? Crenças de desamor, de desamparo e de desvalor. Então, aquela criança que foi muito criticada, né? De repente a criança passa aqui de rugunjar. Aí a mãe fala com ele: menino, você é desastrado, você não presta atenção, você devia prestar mais atenção, você é um incompetente. Ou seja, aquela criança que vai sendo, que vai crescendo, escutando sempre aquilo, ela vai se tornar uma criança um pouco mais insegura. E já é comprovadamente, já cientificamente comprovado, que as pessoas inseguras, elas têm uma capacidade menor de resiliência. Por outro lado, as pessoas que são mais seguras, construir essa segurança num ambiente familiar e num contexto mais sólido de segurança, com certeza ela vai adquirir uma capacidade de resiliência maior e uma capacidade de superar os problemas de uma forma diferente. E cada pessoa reage de uma forma diferente. E as pessoas normalmente reagem da seguinte forma: diante de um evento traumático, estressante, ou fugindo, ou lutando, ou mesmo paralisando. Ok? Por exemplo, diante dessa pandemia, o que que eu vejo? O que que eu tenho observado? Quatro tipos de pessoas. As pessoas negativistas, ou seja, aquelas que estão negando o fato, minimizando esse problema, né? Ou seja, que a mídia está exagerando, que não está morrendo tanta gente assim, né? Ela é apenas um vírus. Minimizando a questão, negativando, né? As pessoas que são, não estão dando muita atenção. Estou dizendo que a mídia que está, né, exagerando, fato, é isso aí. Tem os otimistas, que são aquelas pessoas que estão enxergando o planeta mais limpo, que a gente desacelerou, que a gente está menos ansioso, né? Que esse é um momento que a gente vai aproveitar para se conectar com o outro, né? Esse é um momento para que a gente possa, né, nos conectar com a espiritualidade. Tem, inclusive, teorias, né? E esse é um momento pelo que o planeta precisa passar. Eu acho até interessante, pelo menos, conforta um pouco mais. Tem as que entram em pânico. Eu tenho observado as que entram em pânico também. E aí elas paralisam e sentem um medo exagerado, ficam ansiosas, deprimidas, angustiadas. Aqui mesmo eu já atendi alguns pacientes que já entraram nesse processo de pânico. Né? E eu tive que fazer uma intervenção pontual para que elas se acalmassem.
né? Sem minimizar a situação, mas ao mesmo tempo preparando-as para lidar melhor com essa situação. E aí existem algumas técnicas para isso, no final eu vou passar para vocês. E uma quarta que eu tenho observado é as que têm medo. E ter medo não é ruim, ter medo é bom. Ninguém sobrevive sem medo. Tá? Por quê? Porque o medo ele nos protege. O medo ele reprime a nossa impulsividade diante de situações que podem ser perigosas. Né? Imagina, se você não tem medo, você vai atravessar a rua, não olha direito. Você vai sair à noite, vai entrar num beco escuro, com perigo de ser assaltado. Então, o medo, de alguma forma, ele nos protege. Eu costumo dizer que tem pessoas que falam assim, emoções positivas e emoções negativas. Para mim não existe emoção negativa. Para mim o medo é uma emoção que pode ser desagradável, mas não negativa. Muito por esse fato que eu estou dizendo para vocês. Agora, por que que nós reagimos dessa forma, né? Ou fugindo, ou lutando, ou paralisando? E aí eu preciso voltar um pouco no tempo, lá nos tempos primitivos, há 70 mil anos atrás, para explicar um pouco da evolução do ser humano. Nós precisamos voltar lá, 70 mil anos atrás, lá nas grandes savanas africanas, onde sobreviveram os Homo sapiens. Os Homo sapiens, eles viviam num ambiente completamente hostil, onde a todo momento eles eram suscetíveis a ser atacados por grandes animais selvagens. E como que eles sobreviveram? Né? Primeiro, formando grupos. Segundo, eles desenvolveram um sistema cerebral de defesa, que a gente chama de cérebro reptiliano, e o cérebro de mamífero. Como é que é isso? Nós temos um cérebro que é dividido em três. Né? Um cérebro que é o tronco cerebral, o mesencéfalo e a área cortical, o cérebro mais evoluído. E evoluído assim, de baixo para cima. Né? Então a gente tem as alças subcorticais, nós temos o sistema límbico e nós temos a parte de cima, o córtex superior. O córtex superior, responsável pelas funções mais complexas, pensamento, reflexão, elaboração, controle inibitório, processamento da linguagem, ressignificação. E o sistema límbico, responsável pelas emoções mais primitivas, medo, raiva, tristeza, mágoa. E ainda as alças simpáticas e parassimpáticas que estão relacionadas com o nosso sistema nervoso autônomo. Mas eu não vou aprofundar nisso, não. Apenas para você saber que quando a gente entra no modo sobrevivência, o cérebro que começa, que passa a atuar, é justamente essa área subcortical, ou cérebro que a gente chama de mamífero ou reptiliano. E nesse momento de sobrevivência, a gente está acionando respostas de sobrevivência, que são correr, fugir ou congelar. Tá? E ao acionar repetidamente o sistema de defesa, o ser humano criou um sistema reativo de funcionamento do cérebro, até para sua própria sobrevivência. Então, aquele Homo sapiens que ficava ali em situação meditativa, observando, né? Ele era ameaçado completamente. Né? Ele era comido pelos animais selvagens. Agora, aquele ser humano que ficava em alerta, olha, caiu um galho ali, opa, está vindo um bicho ali. Opa, mexeu uma folha ali, ele ficava em alerta, ele sobreviveu com muito mais facilidade. Tá?
Então, eles, para sobreviver, eles sempre esperavam o pior acontecer. Então, ele sempre se mantinha alerta, com medo, olha o medo protegendo aí, e sobressalto. E é interessante, gente, que é por isso que dos 2 milhões de homo sapiens que viviam naquela região, apenas 6 mil sobreviveram. Ok? E nós somos os descendentes desses sobreviventes. Nós somos uns grandes sobreviventes. Atualmente, o ambiente hostil mudou. Mas nós continuamos sob ameaças. Não de feras selvagens, né? Mas de falta com falta de dinheiro. Agora a pandemia. Vocês que são estudantes, apresentar um trabalho. Depois que formaram uma entrevista de emprego, aí tem um cumprimento de meta, não é assim? Ou seja, nós deixamos de ser homo sapiens, somos os grandes sobreviventes, mas nós ainda temos esse cérebro, né, reptiliano e de mamífero. Ou seja, nós reagimos da mesma forma, ok? E todas as vezes que a gente está numa situação de alerta, de perigo, o nosso cérebro cortical, o mais evoluído, ele é sequestrado e passa a agir, então, o nosso cérebro subcortical e límbico. Por isso que, muitas vezes, diante de uma situação de perigo, o cachorro soltou da corrente ali. Vem correndo na sua direção. Você não vai pensar, olha, vou pular esse muro, vou pôr esse pé aqui primeiro e depois vou pular. Não. O que acontece? Você pula. Na hora a adrenalina cai na corrente sanguínea, você fortalece seus músculos, principalmente músculos superiores e inferiores, você adquire uma força que você nem imaginava, você pula aquele muro e você fala assim, nossa! No final, você fala assim, na hora que o sangue esfria, que eles falam, né? Na verdade, uma baixa da adrenalina, você fala assim, nossa, como é que eu pulei esse muro? Mas é justamente porque o cérebro, a área cortical, foi sequestrada nesse momento. Né? Por isso que diante de briga de trânsito, por exemplo, não é bom andar armado. Por quê? Porque numa situação de briga de trânsito, numa situação de perigo, você saca a arma e atira. Por quê? Porque o seu cérebro foi sequestrado. Então, assim, só um minutinho, vou beber uma água. Bom, gente, só puxar aqui um pouquinho, tá, só para me enquadrar aqui, né? Então, gente, nós não estamos mais naquele ambiente hostil, mas a gente entra em situação, né? A gente está a todo momento em situações que demandam acessar esse cérebro reptiliano. E outra coisa na vida de hoje, né? Não basta você ser advogado, não basta você formar para engenheiro, médico, né? A gente está sendo o tempo todo cobrado em ser o melhor. Então, vocês formam, né? Mas aí vem, eu preciso fazer uma pós-graduação, eu preciso fazer um mestrado. Porque o mercado é cada vez competitivo, né? E é por isso que o cérebro, naturalmente, desenvolveu o sistema de alerta. E, além disso, desenvolveu o que a gente chama de natureza negativa do cérebro. Ou seja, a gente continua esperando que o pior pode acontecer. Ó, vocês querem ver um exemplo muito claro? Ontem à noite, a minha esposa ficou o dia inteiro mexendo os guarda-roupa, tirando o guarda-roupa para lá, para cá, e ela já é alérgica do natureza. E aí, o que aconteceu? Ela chegou de tarde, de noite, começou a ter uma dor de garganta. O que ela concluiu? Nossa, será que eu peguei coronavírus? Né? Outra coisa, bateu um carro ali fora. Bateu um carro ali fora, sabe? É um barulho ali fora. O que você pensa? Opa! Uma batida muito forte. Você chega lá, uma lâmpada que estourou, por exemplo. Então, a gente está sempre esperando o pior. Estou com uma manchinha aqui. Nossa, será que essa manchinha é câncer de pele?
Observe para você ver, a gente está sempre esperando o pior acontecer. E é por isso, gente, que o nosso cérebro ele funciona como velcro para as experiências negativas e teflon para as experiências positivas. Como assim? Não sei se todo mundo sabe o que é velcro, né? Velcro é aquele material que você puxa, você gruda, né? Puxa, geralmente para fechar alguma coisa, né? E o teflon, quem cozinha sabe, né? As panelas de teflon é aquela panela que escorrega, né? Que a comida não gruda. Então, de tanto despertar, né? De tanto acionar esse sistema de alerta, de ficar sempre esperando o pior acontecer, o nosso cérebro desenvolveu essa natureza negativa. Então, ele é velcro para as experiências negativas e teflon para as experiências positivas. E é por isso, gente, que as grandes tragédias chamam tanta atenção. As notícias ruins nos atraem tanto. Para citar alguns exemplos, tragédia de Brumadinho, alagamento em BH por tempo e agora o coronavírus. E é interessante que a mídia, entre aspas, sabe disso, né? Por quê? Fica o tempo todo passando de 5 em 5 minutos essas tragédias, não é? Por quê? Porque o Ibope vai lá em cima, não é? E aí a gente fica ouvindo isso, né? E a gente cola nessas experiências negativas. Agora, o problema é que existe uma máxima na neurociência que diz o seguinte: neurônios que disparam juntos permanecem conectados. Então, todas as vezes que eu penso em determinada situação, no caso aqui, nas situações negativas, eu estou disparando uma circuitaria cerebral específica. E ao disparar essa circuitaria específica, automaticamente eu estou trazendo para mim os mesmos sentimentos. Por quê? Porque a própria terapia cognitivo-comportamental, ela vai dizer o seguinte, que todo pensamento gera uma emoção que gera um comportamento. Então, se eu penso em determinada situação, se eu penso em tragédia, se eu penso em situações ruins, eu automaticamente estou trazendo junto com esses pensamentos, sentimentos concomitantes, desagradáveis, medo, tristeza, tensão, né? Apreensão, ansiedade, ok? Agora, a boa notícia é que a gente pode mudar esse padrão reativo do cérebro. Ou seja, tornar o cérebro velcro para as experiências positivas e teflon para as experiências negativas. Por quê? Porque a máxima, ao contrário, também é verdadeira. Neurônios que param de disparar juntos permanecem desconectados. Então, eu posso mudar meu padrão de pensamento, eu posso utilizar de algumas ferramentas, né? Eu posso mudar minha forma de enxergar o mundo, eu posso transformar, eu posso ser mais resiliente. Por quê? Eu deixo de disparar determinada rede neural e passo a disparar outra. E a pergunta que não quer calar nesse sentido é a seguinte: é possível se tornar uma pessoa mais resiliente? É possível? A ciência diz que sim, tá? E agora, para isso, existem alguns requisitos, tá? O primeiro deles é desenvolver o autoconhecimento. E como que a gente desenvolve o autoconhecimento? De várias formas. Através da meditação, né? Por exemplo, já se descobriu que se a gente fizer 10 minutos de meditação, a gente consegue, existe uma pesquisa nesse sentido, em boa profundidade, mas a gente consegue
Pesquisas de neuroimagens já foram feitas com aqueles monges que faziam meditação. E o que que eles descobriram? Que se você fizer meditação 10 minutos por dia, durante pelo menos 3 meses, você começa a acionar, vamos imaginar que aqui seja o cérebro, a área do córtex pré-frontal, deixando de estimular a área mais emotiva, justamente essa área dos sentimentos mais primitivos. E com isso você se torna uma pessoa mais racional, né? Pensando mais antes de agir. Ok? E com isso, reage com emoção, você tem muito mais resiliência, porque você vai reagir com menos emoção diante de uma situação. Outra forma, psicoterapia, autoconhecimento, né? Através da psicologia, através do outro, né? Através da crítica do outro, através do feedback que o outro passa para você, através da psicoterapia, é possível você adquirir maior resiliência. Júlio Pérez, um neurocientista lá de São Paulo, especialista em trauma, ele fez um trabalho muito interessante com neuroimagem, e o que que ele descobriu? As pessoas que foram acometidas por traumas, elas tinham uma neuroimagem, né? O cérebro, ele estimulava determinada região. A partir do momento que ele era submetido a psicoterapias, ele passou a estimular outra região do cérebro, da mesma forma, mais racional, mais dedutiva, mais reflexiva. E assim vai, né? As psicoterapias, as terapias orientais, a yoga, né? A yoga, Tai Chi Chuan. Além disso, o estudo, a reflexão, um bom livro, a poesia, a arte, a cultura. Isso tudo faz com que você também é um requisito para você ter autoconhecimento. Um outro requisito interessante para desenvolver a resiliência, pessoal, é a construção de vínculos sociais sólidos. Nos dias atuais, isso é muito pouco, né? Aliás, eu acho que essa pandemia até veio nos ajudar um pouco nisso aí. Mas os amigos que a gente, a maioria dos amigos que a gente tem, o volume de amigos que a gente tem, é no Instagram, é no Facebook. É amigo que não te dá feedback, que não te olha no olho, né? Que não tem afeto, né? Não é aquele amigo de fé, irmão, camarada, como já dizia Roberto Carlos, né? Que era aquele cara que você podia contar um segredo, que você podia contar com aquele ombro amigo. Ele oferecer seu ombro para você deitar, chorar, dizer das suas aflições. Hoje, esse tipo de amigo é muito raro, né? E o afeto é muito importante, né? O olho no olho. Eu não sei se você sabe, mas quando um indivíduo sorri para o outro, ele estimula no outro a produção de ocitocina. E ocitocina é o hormônio do amor. Ocitocina é um neurohormônio que promove a regulação do estresse. Por quê? Porque ele inibe a produção do cortisol e da noradrenalina. O bebê, quando está amamentando, e ele estimula o peito, né? Isso faz com que a mulher produza a ocitocina, que é o hormônio do amor. Isso cria um vínculo entre a mãe e a criança, porque isso promove um olhar. E quando a mãe olha para essa criança, a partir da amamentação, ela é estimulada a produzir amor, né? O abraço. Se você abraça uma pessoa por 5 segundos, não, 5 segundos é pouco, um pouquinho mais. Um abraço, sabe aquele abraço gostoso? Se você dá aquele abraço gostoso, um pouco mais demorado, você não, você produz a ocitocina e o outro também.
E a ocitocina, ela promove a regulação do estresse. Ela atua na regulação de comportamentos sociais e ela tem papel central na formação de vínculos sociais e afetivos. Tá? Então, o vínculo é muito interessante, é muito importante ter amigos, tomar um cafezinho na casa do outro, aproveitar esse momento. É, a Sofia Bauer, ela citava um detalhe que era muito interessante. Aqueles momentos que te trazem prazer, vive em câmara lenta. Aqueles momentos que te trazem prazer, um trabalho que você não gosta, que você tem que, né, acabar, faça o mais rápido possível. Mas aquele momento que você está vivendo com o outro, tomar um vinho, para de ficar mexendo com isso aqui, ó, e olha no outro. E vive em câmara lenta. Sente prazer de tomar vinho, de bater um papo, ok? Um outro requisito importante, né, para desenvolver a resiliência, gente, é encontrar e dar um significado, um sentido pessoal na sua vida. Tá? Então, quando as pessoas observam o que está acontecendo, essa pandemia, por exemplo, dá um sentido diferente, elas criam uma maior resiliência, maior capacidade de adaptação ao que está acontecendo. Né? Um representante que eu gosto de citar em relação à questão do sentido pessoal para a vida é o Viktor Frankl. Não sei se vocês conhecem, Viktor Frankl, ele era um neuropsiquiatra austríaco. E ele foi fundador da logoterapia e da análise existencial, na terceira escola de psicoterapia de Viena. E ele passou 3 anos no campo de concentração, e durante esse tempo que ele passou nesse campo de concentração, sofreu demais. Né? Sofreu muito, ele perdeu a esposa, perdeu os pais, né? E ficou separado da esposa. E durante esse tempo todo ele foi fazendo anotações, observando as pessoas. Né? E a partir daí ele lançou as bases da sua teoria no livro O Homem em Busca de Si Mesmo. Uma curiosidade é que ele nem queria. Ele queria lançar como anônimo, mas aí as pessoas influenciaram, dizendo para ele o seguinte: olha, o seu nome é importante, né? E ele diz o seguinte, assim, que há 3 caminhos pelos quais a gente pode chegar e dar um sentido da vida. O primeiro é criar um trabalho, fazer uma ação. Né? Agora, o sentido do trabalho é muito interessante, porque a gente precisa enxergar o trabalho de 3 formas. Não esse trabalho como emprego, porque tem 3 formas de você enxergar o trabalho. Você pode enxergar o trabalho como emprego, você pode enxergar o trabalho como carreira e você pode enxergar o trabalho como missão. O trabalho como emprego é aquele trabalho que você chega no domingo e aí você começa a ficar em depressão porque segunda você tem que trabalhar. E chega na sexta-feira, você começa a ficar feliz, ou a happy hour. Né? Ou seja, você trabalha só pelo dinheiro. E o trabalho por carreira é aquele que, embora você não ame ou com tanto, né, envolvimento, é um trabalho que você tem uma carreira. Então, você entrou como, sei lá, contínuo. Você entrou como office boy numa empresa. E você vai galgando a carreira. Aí você vai estudando, você resolve fazer administração. E aí, lá na frente, você quer ser um diretor dessa empresa. E aí você tem motivação para crescer. E uma outra visão do trabalho é quando você enxerga o trabalho como missão. E eu tenho certeza que é desse trabalho que o Viktor Frankl falou no livro dele. Então, se você tem, por exemplo, ele observou engenheiros que tinham projetos inacabados e que foram presos nos campos de concentração.
Eles tinham uma meta ainda, lá na frente, eles iam terminar um projeto. Então, se você enxerga um trabalho como missão, não tem segunda-feira, né? Não tem horário, você trabalha com prazer, né? Não tem happy hour. Porque a vida, porque o trabalho, o dia a dia já é prazeroso. Eu mesmo senti isso muito na pele. Né? Eu sou advogado, mas não advogo mais. Na época, eu era como um plano B, né, para eu ter um pouquinho mais de renda. Hoje, eu já não trabalho mais como advogado, porque minha paixão é a psicologia. E aí, eu trabalho com né, às vezes, eu entro 7 horas da manhã, 8 horas da manhã para atender, e saio 9 horas da noite, muito bem, muito tranquilo. E o segundo caminho que ele vê, dá licença. É experimentar algo ou encontrar alguém. Né? O que, que ele quer dizer com isso? Né? Se você tem alguém esperando por você, né? Se você, por exemplo, ele não sabia que a esposa dele tinha falecido. Então, ele sempre esperava que ao final da guerra que ele ia encontrar com a esposa. E outros sobreviventes lá do campo de concentração, que tinham filhos, né? Eles conseguiram superar, né, com maior facilidade a questão do sofrimento. Né? Ou seja, o sentido pode ser encontrado não só no trabalho, como missão, mas também no amor. Agora, o mais importante, no entanto, é o terceiro caminho para o sentido da vida. Palavras do Viktor Frankl. Mesmo uma vítima sem recurso, numa situação totalmente sem esperança, enfrentando um destino que não pode mudar, ele pode erguer-se acima de si mesmo, crescer para além de si mesmo e assim mudar a si mesmo. Ele pode transformar a tragédia pessoal em um triunfo. E última frase dele: quem tem por que viver pode suportar qualquer como. Então, gente, era isso que eu queria falar para vocês. Mas eu queria deixar aqui também um exercício que a gente possa fazer agora para que vocês possam ter uma pequena noção de como que é possível mudar esse padrão reativo para um padrão mais positivo, né? Mudar a forma de pensar por coisas simples. Às vezes a gente só está enxergando em volta problema, coisa ruim, mas tem muita coisa boa em volta acontecendo, mas que a gente só não observa. Então, eu queria que a gente fizesse um exercício agora. Eu não vou ter muito feedback de vocês, mas eu vou dar um tempo aí, uns 3 minutos, mais ou menos, para a gente fazer esse exercício. Esse exercício é um exercício da psicologia positiva, né? Associada à terapia cognitiva comportamental, modo de pensar, e até um pouquinho de hipnose. Mas pode ficar tranquilo que ninguém vai ficar hipnotizado, não, tá? É o seguinte. Chama TEA. Quer dizer, ter uma experiência positiva, enriquecê-la e absorvê-la. Então, nesse momento, eu queria que vocês observassem aí, onde vocês estiverem, à sua volta, qualquer objeto onde você possa ter uma experiência positiva. Eu vou dar 30 segundos para vocês olharem em volta e procurar um objeto que você possa ter uma experiência positiva. Isso. 30 segundos.
Muito bem. Agora, eu quero que vocês enriqueçam essa experiência. Então, você teve uma experiência positiva com seu objeto, agora tenha uma enriqueça essa experiência. Como assim? Ah, o que que esse objeto te lembra? O que que esse objeto te faz pensar? Quais os sentimentos que ele traz para você? Que lembranças positivas ele traz para você? Observe. Vai enriquecendo essa experiência. Mais 30 segundos. Isso. Muito bem, agora eu quero que cada um feche os olhos. Faça uma respiração suave e serena. E concentre essa respiração no seu coração. Imaginando que você está respirando através do seu coração. E sinta o ar entrando e saindo do seu coração. Porque todas as vezes que a gente faz essa respiração centrada no coração, nós acessamos automaticamente as regiões de emoções do seu cérebro. Isso. E ao fazer essa respiração, absorva esses sentimentos positivos que você encontrou nesse objeto. Levando, envolvendo o seu coração, através da respiração, esses sentimentos. Uns 10 segundos, respirando e absorvendo esses sentimentos. Isso. Ok, pode voltar. Isso, desperta, abrindo os olhos. Então é isso, gente. É isso que eu tinha para passar para vocês. Espero que... Eu não tenho feedback, né, de vocês, então não tem como eu saber se foram bem sucedidos, né? A minha colaboradora aqui está falando que está gostando. Gostaram da experiência. Que bom que vocês gostaram da experiência. Mas eu vou deixar para vocês também, de presente, um áudio com um exercício que a gente chama de cardiomind, ligado a esses sentimentos que estão nos invadindo ultimamente, relacionados à pandemia. Não vai dar tempo a gente fazer esse exercício aqui. Mas, para quem quiser, eu vou deixar meu número, tá? Ele é o WhatsApp. E vocês podem... E tem o Instagram da clínica também. E vocês podem acessar e mandar para mim o WhatsApp e dizer assim, eu quero o áudio, que eu já vou saber o que é e mando para vocês, tá? Eu vou deixar aqui para vocês... E vamos abrir para perguntas também, né? A Luciana falou que a gente pode abrir para perguntas. Deixa eu só mostrar meu número e volto. Só um minutinho. Peraí. Pessoal, foi uma ótima experiência. Que bom que vocês gostaram. Que ótimo. Obrigada por esse momento. Legal, a minha colaboradora aqui está me dando um feedback. Então, meu número é esse aqui. Peraí. Apareceu aí, né?
Boa tarde. O Jean, ele sabe que vai voltar. Não está aparecendo, não. Vocês estão me ouvindo? Nossa, eu voltei e caiu. Voltou e caiu? Uhum. Quem caiu? Eu? Agora sim. Sim, sim. Oi, está me ouvindo? E agora? Agora está ótimo. Muito bem. Certo? Deu certo? Agora deu certo. Tá. Vocês estão me ouvindo? Sim, estão ouvindo. As pessoas estão ouvindo. Ah, então ótimo. Tá. Então, pessoal, que bacana, né? A reflexão que o César, o Dr. César trouxe para a gente. E é muito interessante, César, que a gente está vivenciando todos esses sentimentos, essas emoções. A todo momento, não só agora na pandemia, mas a gente passa por isso. Eu vejo nossos alunos em sala de aula, né? Momento de prova, tem gente que entra em pânico. E acredito que esses exercícios vêm beneficiar. Eu falo para eles, a gente tem que construir essa carreira, né? Interessante é construir essa missão. E eu falei que eu vou tirar uma foto. A foto do dia que eles, no dia normal de aula, e a foto deles, dos olhares deles no dia da prova. Que eles acionam esse mecanismo que você explicou, que ele está ou paralisado, né? Ou ele quer correr, então ele está com sentimentos, emoções aí. E a gente conseguir mecanismos para a gente sair de um estado paralisante, eu acredito que isso é muito importante. Porque agora nós estamos vendo as pessoas que estão nesse, que têm resiliência. O mercado profissional é essencial. As pessoas, o mercado, né, as empresas, elas querem pessoas resilientes. Por quê? Né, a gente até se adaptou ao longo da história, né, não está aqui agora. Então, a gente tem que se adaptar nesse momento. Tem uma pergunta aqui, uma consideração, da Daniela. Daniela, ela coloca... Doutor César, então o medo pode nos dar limites, que são importantes, né, César? É isso? É, justamente. É, o medo, ele nos protege, né? E justamente nos coloca limites, né? E é justamente aquelas pessoas... E isso tem uma conexão mesmo, né? Haja vista as pessoas que são mais impulsivas, né? As pessoas que têm menos medo, elas são consideradas, né, suscetíveis de correr mais perigos, né? Entendeu? Então, o medo nos protege. Aquelas pessoas são muito ousadas, né? Então, é preferível a gente ser um covarde vivo que um herói morto, né? Nesse sentido aqui que eu estou falando, né? Pois é. O César, tem uma colocação de um professor colocando assim. Existe, fazendo questionamento, existe alguma técnica simples que podemos usar com os alunos para melhorar a resiliência em sala de aula? Olha, em sala de aula, tem uma técnica muito simples, que é da respiração. Por exemplo, é o que a gente chama de respiração da folha seca. Essa é uma técnica muito simples e que você possa fazer de imediato. Como é que funciona isso? Você respira em 4 tempos, para em 2 tempos, solta o ar em 2 tempos. Não, inspira em 4 tempos, segura 2 tempos, e solta em 6 tempos. Segura em 2 tempos. Inspira em 4 tempos. E sobra e solta, segura mais 2 tempos. E solta em 6 tempos. Exemplo, aqui, ó. Inspirar, vai dar para falar ao mesmo tempo. Inspirando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Segura 2 tempos. Então, 4, né? Inspira, 4 tempos. 1, 2, 3, 4. Segura. 2 tempos. Sobe em 6 tempos.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Segura dois tempos. Inspira em quatro tempos. Segura dois tempos. Solta em seis tempos. Ou seja, inspira mais rápido, solta mais devagar. Se você fizer uma respiração assim, 10 vezes que você fizer assim, você já diminui seu nível de ansiedade. Outra coisa, para os alunos, está tenso. Relaxa os ombros. Faz um teste aí, relaxa os ombros. Todo mundo, relaxa os ombros. Só isso. Não dá uma sensação boa? Já dá uma aliviada. Então, técnica é muito simples. Entendeu? É muito interessante a gente aprender a nos sair da situação. Como que eu posso sair de uma situação de congelamento? Né? Então, esses mecanismos, essas técnicas simples, da respiração, isso pode resolver, às vezes, um momento de grande desafio, de uma paralisia na hora do congelamento, na hora de uma prova, na prova de um concurso, na hora de uma entrevista de trabalho. Então, não adianta, a gente tem alunos, às vezes, que eles são muito tímidos, como eu, né, que era, que a gente tem que aprender a falar em público, a gente tem que aprender a nos expor, porque senão a gente vai deixar para treinar lá no momento de uma entrevista. E aí a gente tem que passar isso em sala de aula. Esse é o momento dele buscar essa ajuda, dele buscar se conhecer, para saber o que atrapalha. Então, eu acredito que você vai ficar disponível no canal aqui do IFEM. É sensacional essas dicas, né? Para os nossos alunos, para os nossos convidados que estão assistindo. E gostaria de ver se tem mais alguma pergunta aqui. Deixa eu só verificar se tem alguma pergunta. Okay. Eu acredito que não tem mais nenhuma pergunta. O pessoal pode mandar depois. Às vezes a pessoa fica com vergonha também. Mas nós temos aqui números, pessoal agradecendo a sua abordagem sobre o tema, as dicas. Né? Então, é um momento que a gente pode fazer essa reflexão, tá bom? Você quer fazer mais alguma consideração? Só dizer o seguinte, que além dessas dicas, né, é importante buscar o autoconhecimento, né? Ou seja, não esperar você entrar numa situação de pânico para você, né, de medo, de pânico, para você fazer uma técnica simples dessa forma, né? Por quê? Porque tem muitas pessoas que carregam lá de trás situações de conflito, de trauma. Lembra que eu falei da questão das crenças limitantes, né? Então, aquela pessoa que foi sempre criticada e tudo mais, provavelmente na hora de apresentar um trabalho, ele vem com uma crença intermediária, que é o seguinte: eu não vou dar conta, eu não vou conseguir. E isso é preciso trabalhar. Né, investigar para que a pessoa possa evoluir, amadurecer de uma forma que ele possa superar isso com mais facilidade. Entendeu? Então é isso. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui, só para a gente, acredito, acho que encerrar as perguntas. Gostaria de agradecer imensamente a você. Imagina. Por ter participado, né, ser o primeiro a inaugurar esse projeto de soft skills, como falei no início, e a nossa preocupação do IFEM com os nossos alunos. Né? A gente sabe, eles nos reportam momentos de ansiedade, de angústia, de medo que eles estão sentindo, porque na saudade de sala de aula, agora muitos anos eu não sabia que ia sentir tanta saudade de sala de aula, da convivência com o colega, a gente, né? Então, foi nesse propósito que nós decidimos iniciar esse projeto. Então, a gente quer convidar, porque existe vida pós-Covid, né? Existe esperança. A gente ficar paralisado, não vou estudar, vou trancar, não vou trabalhar. Isso tudo a gente tem que buscar, sim, nos cuidar, né? Nos proteger com medo aí que faz parte, né? O medo de doença é normal, mas não pode ser paralisante. Então, eu faço convite aos nossos alunos a fazer uma reflexão sobre isso. E nós teremos outras palestras também.
E agradecemos muito, Dr. César, sua nação. E a gente gostaria de convidar no próximo momento você estar conosco novamente, tá bom? Com certeza. Então, pelos meios, né, digitais, mas quando retornarmos, porque isso aí não vai durar para sempre, né? Esse isolamento não vai durar para sempre. Tem gente que acha que acabou a vida, já é um cataclisma da Terra que a gente vai ser extinto. Então, nós vamos sobreviver. E a força, eu gosto muito da passagem que você falou sobre a força do pensamento. Eu também já li sobre essa questão dos judeus durante a Segunda Guerra Mundial, né, que eles passaram os campos de concentração do Holocausto, como que eles sobreviveram, né? Eles tinham em média 300 calorias por dia, então alguns estudos mostravam a força dele, a força das crenças que ele tinha na religião, ou que aquilo ele precisava sair daquela situação. Então, eu acredito que é muito importante. Sem mais, agradeço. Se quiser dar alguma consideração final, fique à vontade. Então, parabenizar a escola por essa iniciativa, né? Acho assim, fantástico, né? Acho muito importante, né? Agradecer também por essa oportunidade, por ser a quem está inaugurando esse projeto, e deve continuar assim. Eu acho que, olha, eu já atendo, mediado por tecnologia há 10 anos. Eu sei que parece que é frio, parece que... né? Mas é importante esse contato. Nós somos mamíferos e nós sobrevivemos por causa desse contato. Então, assim, é essencial, a gente continua vivendo. Eu acho muito importante essas lives que têm surgido aí, têm segurado muita onda. Lives de show, né? Lives de atividade física, muito bacana. Live de homenagem aos grandes heróis agora, que são os enfermeiros, né? Então, muito, muito legal a iniciativa. Continue, eu acho que foi muito bom. Também agradeço pela oportunidade, tá bom? Ô César, obrigada. E isso eu coloco também, além das lives, eu acredito que continuar os estudos. Lógico que não é a mesma coisa que a gente está em sala de aula, né? Mas essa adaptação ela é muito positiva, do que vão trancar, voltar em agosto. Isso pode causar um mal muito maior do que essa adaptação, não é isso? Também acho. Porque você tem um objetivo de vida, né? Você tem um propósito. Sim, claro. E você não para, né? Você não para, o cérebro continua, você está raciocinando, você continua estudando, você está interagindo, mediado por uma tecnologia, mas você continua interagindo. Haja vista, mesmo antes da pandemia, quantos cursos à distância, né? E eu acho até que isso vai contribuir para o crescimento dos cursos à distância, e que eu acho que é bacana. Sabe, olha para você ver, eu atendo paciente no Piauí, eu atendo paciente no Amazonas, ou seja, lugar onde não tem psicólogo, não tem acesso, às vezes. Então, é fantástico. Né? O ideal é olho no olho, é um abraço, poder tocar. Mas, como não pode agora, eu acho que devem continuar assim, né? Não parar. Ok? Ok. Muito obrigada. Então, por nada. O convite que nós fazemos às pessoas é coragem, né? Vamos continuar, vamos nos desenvolver e acreditar. Ter uma meta de vida, ter propósito de vida, ter relacionamentos saudáveis. E essa é a nossa preocupação com os nossos alunos. Então, muito obrigada a todos. Obrigada, Dr. César. Obrigada a todos os nossos alunos, convidados que assistiram. Tá bom? Nós esperamos, se tiver feedback, a gente envia também para o César, mas ele já deixou. Você quer deixar aí para terminar seu contato? Mas posso. Ele aí? Tá fácil? Deixa só, o meu computador está acabando a bateria, só um minutinho. Não, tá fácil. Dá um abraço no pessoal também, gente. Agradecer pela participação, viu? Pelos alunos aí. Muito obrigado. Grande abraço para vocês. Vou deixar aí a minha... Peraí. Apareceu? Ainda não. Não? Só um minutinho. Meu contato. Só um minuto.
Acho que tá, gente. Tentando aqui. Tá, enquanto você vai falando, eu vou só lembrá-los que o nosso próximo encontro é na próxima segunda, às 18 horas. Tá bom. Tá bom? Nós vamos tratar um novo tema que nós iremos divulgar na rede social, nas redes sociais. Agora apareceram? Sim, tá aparecendo. Então é isso aí, tá? Grande abraço.